De volta agora a falar de Campeonato Brasileiro, 11ª rodada do Brasileirão. Corinthians pega o Santa Cruz e será o primeiro jogo em casa do Cristóvão Borges. Ele está dando entrevista coletiva nesse momento no CT Joaquim Gravo. Vamos ouvir. Então vamos fazer uma outra equipe. Também, agora por outro lado, tem a compensação de uma equipe treinada por um treinador que estava muito tempo aqui. Então, muitas coisas são facilitadas porque existe as ideias bem desenvolvidas, solidificadas e que os jogadores entendem bem, já sabem executar. Então, isso é uma vantagem. Pedro Henrique. Conversei com ele muito no vestiário. Ele estava muito sentido, natural, normal. Acho que não precisaria ele ser jovem para isso. Se fosse um jogador experiente, sentiria também bastante, mas como ele é muito jovem, conversei bastante com ele lá, já conversamos aqui também, e disse para ele o que eu falei na entrevista. Ele é um jogador de grande potencial, futuro certo aqui no Corinthians, e que ele era o momento dele entender que essas coisas elas acontecem e saber se portar nesse momento. Tinha o apoio de todo mundo, todos nós confiamos e acreditamos nele por esse potencial, e eu não tenho dúvida nenhuma que ele será um dos grandes zagueiros do Corinthians. Cristóvão. Um treinador demora, quantas rodadas no caso, para ele se sentir à vontade para falar, olha, esse é um time que eu gosto, esse é um esquema que eu quero. Isso é muito difícil você falar isso com exatidão, porque depende do progresso que você consegue. Por exemplo, no momento não estou podendo contar com todos os jogadores, então isso já é uma interferência que provavelmente vai atrasar um pouco isso. Mas quando eu falei de ter essas ideias consolidadas, ao mesmo tempo, o Tite, com todo esse tempo, ele estava também no começo, e aí ele não tinha, por exemplo, a ideia de jogo, ela é definida, mas a equipe não estava definida, tanto é que sempre tem muitas modificações. E é isso, é a procura, né, está no caminho de definir a equipe para que a ideia ela seja bem praticada. Cristóvão, aqui, boa noite para você. Eu queria sua opinião a respeito desse Campeonato Brasileiro, se na tua visão é realmente um dos mais equilibrados desde a edição de pontos corridos, pela distância do primeiro colocado até o último colocado. E uma segunda pergunta em relação ao Luca, um jogador que com o técnico anterior ele foi para o banco de reservas, mas nos jogos que ele foi entrando ele foi fazendo gols. De repente ele pode ser utilizado também nessa posição do camisa 9, mais centralizado? Ele, nas informações que eu tenho, ele nunca jogou dessa maneira. Então, existem outros jogadores que, na necessidade, a gente pode usar. Em relação ao campeonato, sim, o campeonato já estamos na 10ª rodada e, do jeito que as coisas estão acontecendo, acho que ainda vai demorar muito tempo para que alguém se distancie. Então, ele sempre é muito competitivo, dessa vez a competição está maior, e isso a gente pode notar até na maneira em que os jogos estão sendo jogados. Estão sendo de muita disputa e de grande intensidade. Então, eu acho que ainda vai demorar, se é que alguém vai disparar. Só que tinha uma dúvida.